Eu não sei porque o meu filho não gosta de ir à missa. E tem que querer. Uma vez uma pessoa discutiu comigo dizendo assim: eu acho errado a igreja batizar criança. Essa é uma imposição. Não podia fazer? Tinha que deixar crescer para saber se queria ser católico ou não. Eu falei: também acho. Mas acho também um absurdo o pai e a mãe tratar da criança. Sabe lá se ela quer comer aquilo? Dá banho na criança. Não devia dar. Por um nome. Deixa crescer. Ah, mas isso são coisas essenciais. O único essencial em nossa vida. Pode faltar tudo, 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 tudo. O único essencial na nossa vida é Deus. Único, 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 único. Mas nós deixamos Deus de lado. A missa nós vamos quando tem vontade. Rezo quando dá. Eu sou muito católico. Dízimo é uma vergonha. Em alguns lugares chama centésimo. Em outros vídeos chama milésimo, quatrilésimo.